Olá, hoje nós vamos ter uma conversa sobre quais são os conhecimentos essenciais que um tutor deve possuir para operar corretamente um AVA aqui na SEAD. Tutores devem possuir o conhecimento para participar e avaliar atividades do tipo fórum. Também devem ser capazes de fazer uma comunicação com os usuários da plataforma usando os recursos da mesma e também devem saber corrigir e avaliar atividades do tipo tarefa e questionário. Por fim, o tutor deve saber consultar as notas de um estudante.